Chili Poker Deep Stack Open Vila Moura e ao pé de mim está o Chip Leader. Para quem não o conhece, chama-se Carlos Branco e usa como nickname Taquara. O Benfica ganhou, ele é o Chip Leader do torneio. Vamos ver como é que ele se sente. Sinto-me muito melhor do que o meu homónimo, porque ele hoje falhou 2 golos e foram um bocado terríveis. E no póquer? No póquer é assim, o dia de quinta-feira tive bastante card dead, tive que inventar um bocado, depois acabei por dar uma bad beat gigante. Entretanto, o último nível do dia foi péssimo, perdi metade stack. Hoje vim para cá um bocadinho, tipo, sem grandes expectativas, mas a verdade é que o dia hoje correu muito bem, tive bastante jogo, ranei bastante bem. O que é bom, dá sempre jeito. Ranei bastante bem e pronto, também acho que joguei bem. Portanto, foi relativamente tranquilo. Depois tive aquela jogada importantíssima na Bubble, em que basicamente eu segui os meus instintos, segui a minha leitura, estava atrás, mas pronto, sempre tive sorte. Hoje basicamente ranei bastante bem. Ranaste bastante bem porque foi a primeira corrida que o Rogério Sousa perdeu, logo na Bubble, e eliminaste do torneio. Tu não tinhas assim bem a certeza, mas... Era o chip leader do torneio, pensavas que era o Trung Cheng Mok que era o chip leader do torneio. Sim, não é. Deve ser esse o nome. Ele já está um bocadinho mais para baixo, mas em terceiro lugar está um nome conhecido. Pedro Zagal, com 1 milhão e 100 mil fichas. O que é que tens a dizer disso? Meu sócio. Opa, acho que é fantástico, acho que ele merece. Ele já há bastante tempo procura um bom resultado ao vivo e espero que amanhã possamos fazer os dois final table, acho que ia ser fantástico. Já sabem, o Carlos e o Zagal vão tentar fazer final table, nós vamos fazer final table de certeza, e vocês também. Onde? Live report, pokerpt.com. Deixa-me só que...